Vamos lá, filho. Ronaldinho de MEI, mano. Que coisa linda, rapaziada. Olha ele, mano. Aí, pessoal, mano, beleza? Aqui quem fala é o Coutinho aqui, rapaziada. Mano, no vídeo de hoje vamos trazer duas lendas 115 de over, mano. E são simplesmente umas cartinhas fenomenais. Alá, bruxo! Isso mesmo, cara. Vamos trazer o nosso queridíssimo Ronaldinho para a conta do meu irmão aqui. Para quem não conhece essa conta, tá com quase 200 milhões de coins. E hoje vamos gastar um pouco dessas coins para upar alguns impulsos. Então, fica com o vídeo que vai estar insano. Gente, rapaziada, chegando aqui nos destaque ídolos. Podemos ver que eu resgatando essas 80 já vai para os 200 pontos certinho. Mas eu tenho que resgatar isso aqui primeiro para poder resgatar as 24 missões diárias ali e pegar os 80 pontos para o Ronaldinho. Vai ficar sobrando 2 pontos, mas é a vida, tá? Quem jogou certinho o do Ronaldinho e não perdeu nenhum dia, tá resgatando ele hoje, tá, rapaziada? Por que hoje? Não era dia 1, Kotiak? A EA deu 8 pontos há alguns dias atrás. E acabou adiantando um dia aí para quem tá jogando o Ronaldinho certinho, beleza? Na minha conta oficial eu vou pegar só semana que vem. Mas bora resgatar o Ronaldinho nessa conta do meu irmão, que meu amigo, simplesmente Ronaldinho, hein, rapaziada? Vamos pegar aqui o pontinho que é para resgatar ele. Vamos lá, tranquilamente, beleza? Ponto de escolha destaque. E bora pegar ele de MEI, tá, rapaziada? Na conta do meu irmão vou pegar de MEI e na minha conta vou pegar de ponta esquerda. Futuramente eu posso trazer uma review para vocês, se vocês quiserem, beleza? Então bora tá resgatando esse Ronaldinho e vamos lá, filho. Ronaldinho de MEI, mano. Que coisa linda, rapaziada. Olha ele, mano. Icon Prime do Barcelona, velho. Meu Deus do céu, que cartinha, rapaziada. Eu não poderia apertar em atualizar time, eu tenho que simplesmente vir no time, cara, porque é o Ronaldinho no lugar do Maradona ainda, tá, rapaziada? No lugar do Maradona. Nossa Senhora! Ronaldinho? Meu Deus do céu, Maradona tem família, tá? Caraca, velho, dá 3 de over a vinda do Ronaldinho, rapaziada. Que coisa absurda, mano. Coisa absurda mesmo. E o impulso dele aqui, eu vou upar até o máximo aqui, que meu irmão autorizou gastar as coins dele aqui, porque o Ronaldinho é uma carta que ele vai ficar até o fim do game, beleza? Então bora upar aqui o impulso do Ronaldinho, porque ele é absurdo. E só vamos, rapaziada. Beleza, upou mais um nível e vai dar só até o 19. Mas mesmo assim a cartinha deve estar insana, hein, rapaziada? Meu Deus do céu. Vamos ver aqui como que tá em quesito stats. Acabei saindo sem querer aqui. Mas bora ver, rapaziada. Detalhes. E, mano, olha essa cartinha do Ronaldinho, velho. Meu Deus do céu. Mas como eu falei para vocês, rapaziada, hoje vai ter duas cartas 115. Então, só bora para outra carta. Rapaziada, tem que terminar esse DME aqui e resgatar uma cartinha lá no jogo. Ó, como vocês podem ver aqui, 106 não dá, 107 também não. Então, vai embora esse Denis aqui e vamos concluir o DME, beleza? Vamos confirmar aqui. Tranquilão, enviando algumas cartas que era até um pouco interessante, porém a nossa carta é bem mais interessante, beleza? Vamos aqui na aba principal, vamos na liga que meu irmão escolheu, que no caso foi a League One, e vamos resgatar os 109 que tem ali, tá, rapaziada? Porque com esse 109 vai vir mais 100 pontos de grandes transferências Ultimate, beleza? Vamos gastar aqui esses pontinhos aqui. Pegar o jogador 102 e com ele 125 contratos e pegar o ponto pro nosso queridíssimo 115 mais, mano. Você tá louco, velho. Tá formando o time insano, rapaziada. E ainda mais que tem 184 milhões em caixa, né, velho? Uma conta simplesmente absurda, mano. Vamos aqui resgatar o 109. É uma cartinha que provavelmente ele vai querer vender, né? Mas o foco nosso não é esse. No evento aqui para finalizar com chave de ouro, vamos na parte ali do Transferências Ultimate e vamos estar com 700 pontos Ultimate para estar resgatando a cartinha do Varane, rapaziada.
Vamos aqui pegar Sem Dó e Sem Piedade, porque é uma cartinha simplesmente absurda. E tá aí, rapaziada. Mais um 115 pra conta do meu irmão, mano. Você tá louco, velho. Essa conta tá ficando absurda, mano. Principalmente que ele tem 185 milhões de coins, 28 mil joias pra gastar no último evento do FIFA. Porque pra quem não sabe, a EA lançou aí que pelo jeito vai ter um novo evento aí, que é praticamente o último. E ainda subimos mais 3 overall com esse Varane, rapaziada. Mano do céu, velho, que coisa absurda que estamos fazendo aqui. Vamos ver se sobe mais um. É, eu acho que não dá não. Mas, mano, que coisa linda que tá ficando o time dele, rapaziada. Meu Deus do céu, tem 185 milhões pra tá arrumando algumas coisinhas. Tipo, colocar um novo atacante, um MD, um outro MC, um zagueiro de capitão. E, mano, nossa senhora, rapaziada, não tenho nem o que dizer. A conta do meu irmão tá ficando absurda. Errando que eu vou finalizar esse vídeo sem testar esse Ronaldinho uma vez sequer, tá, rapaziada? Nem ferrando, tá? Eu vou testar ali um pouco, se vocês quiserem uma review. Mas, nossa, mas o cara que eu peguei aqui não dá pra testar não, hein? Meu Deus do céu. Mas se vocês quiserem uma review do Ronaldinho, deixa nos comentários que eu posso estar trazendo pra vocês, beleza? Então bora ver aí se o Ronaldinho May é alguma coisa de interessante. Mas não é cartinha normal, uma cartinha normal, rapaziada. Meu Deus do céu, cara. Ó, estamos com o Cristiano Ronaldo, que é uma cartinha simplesmente absurda. Gol. Garantimos o nosso primeiro gol contra um cara de 205 de over, hein, rapaziada. Primeiro lance com o Ronaldinho ali. Teve uma das piores chances do jogo, né? Mas beleza. Vamos ver se conseguimos tocar mais pro Ronaldinho. Olha isso, rapaziada. Ó, o Ronaldinho. Nossa senhora, essa curvinha, mano. Essa curvinha absurda aí. Me diz aí, Nossa. Aí tomei o drible da vaca. Que isso, quase tomei o gol. Ó o Ronaldinho, rapaziada. Ó o Ronaldinho. Ó o Ronaldinho, pancadão. Meu Deus do céu, mano. Que carta, rapaziada. Mano do céu, que carta, mano. Que carta mesmo, absurdo, velho. Coisa linda, mano. Meu Deus do céu, Ronaldinho do céu. Não faz isso com meu coração, não. Vamos ver, ó, Cristiano Ronaldo. Não tá vindo Ronaldinho. De Vrij, uma ótima carta. Desarmou ali o Cristiano. Vamos ver, sobrou pro Henderson. Ah, embalou muito. Cara, over muito forte pra tá testando a carta, né, velho. Meu Deus do céu, vamos lá, Cristiano Ronaldo, pancadão, não deu muito certo também não. Vamos ver aqui se vamos ter outra chance com o Ronaldinho, ó, o Ronaldinho passando ali pela MEI. Olha isso, manos, olha isso, cortou, pancadão. Mano do céu, que cartinha absurda, mano, pelo amor de Deus, rapaziada. Vamos ver, ó, o Ronaldinho, driblou, esse drible dele aqui é um pouco zoado, essa letrinha aqui, eu não sei o que ele faz aqui. É bem fora do meta. Mas ó, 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 ó. Meu Deus do céu, Ronaldinho. Você é maravilhoso, meu parceiro. Que isso, rapaziada. Se vocês quiserem uma review, mano, deixe nos comentários que eu vou fazer com muita felicidade, velho. Rapaziada, o time do meu irmão, futuramente, eu acho que vai dar um estrago esse time. Mas, mano, Ronaldinho de MEI, simplesmente absurdo, cara. Mano, eu tô muito feliz, velho. A cartinha dele é, nossa, incrível, velho. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, porque eu curti muito ter resgatado esse Ronaldinho. Futuramente vou estar jogando bem mais com ele. E é isso, rapaziada. Deixa o likezão. Tamo junto. É nóis. E fui!